Olha, para que projetos, leilões ou contratos em andamento no setor de infraestrutura sejam confrontados com o chamado abuso do direito, o CNJ agora recomenda atenção redobrada aos tribunais. Reportagem de Daniel Lian. A recomendação do Conselho Nacional de Justiça para os tribunais terem cautela para evitar o chamado abuso do direito de comprometer os projetos de infraestrutura do PPI, Programa de Parcerias de Investimentos, foi comemorada pelo governo federal. Na prática, deve evitar que ações com infundada alegação de caráter de urgência coloquem em risco o andamento de projetos, leilões ou contratos em desenvolvimento no setor de infraestrutura. Para o secretário executivo do Ministério da Infraestrutura, Bruno Eustáquio, a medida é importante para preservar e garantir investimentos privados. Essa decisão do CNJ vai ao encontro daquilo que é mais valioso para o Ministério da Infraestrutura, o interesse público. Interesse esse que se manifesta ao longo do desenho de todos os projetos, com elevada governança e que, no final, devem contar com a segurança jurídica. Segurança jurídica essa que adiciona valor aos nossos projetos e leva melhor serviço para a sociedade. Com os leilões marcados para o dia 18 de agosto de 15 aeroportos, entre eles a Joia da Coroa, o de Congonhas, em São Paulo, o governo não quer saber de sustos. O objetivo é descartar qualquer solavanco. Por isso, o entendimento de que a recomendação do CNJ vem em um bom momento. Para o analista do setor de aviação, Cláudio Magnavita, essa orientação tranquiliza investidores. Foi extremamente importante a decisão do CNJ de evitar a banalização de ações jurídicas. Eu quero lembrar que um dos maiores leilões ocorridos no Brasil, o da concessão do saneamento do Rio de Janeiro, quase vai a pique por uma sucessão de ações que foram derrubadas pelo ministro Fux. É uma decisão importante, principalmente quando estamos às vésperas do processo de privatização e da concessão de novos aeroportos. Isso dá uma tranquilidade jurídica, tranquiliza o investidor e evita que a justiça seja utilizada como ferramenta eleitoral. O documento, assinado pelo presidente do CNJ, ministro Luiz Fux, sugere que os magistrados verifiquem se o projeto observa os procedimentos de governança, ouçam órgãos da administração pública responsáveis pelo controle das regras e realizem consultas para subsidiar suas decisões quanto às ações referentes aos projetos do Programa de Parcerias de Investimentos.